belo e escrevo o meu marido. Amém. Mas que a gente anda pregando aí nas estradas, muito fácil. Glória. Uma vez que eu peguei, foi um ano do lado. E ele é meu cunhado, graças a Deus. E de casa, de casa, de terminal. Ele estava fininho, amigo. Tinha uma semana que eu estava, tinha duas semanas que eu estava orando para Deus me der essa oportunidade. Não adianta só conhecer de Bíblia, não adianta só vir na igreja, não adianta. Aleluia, o segredo é aceitar Jesus. Oi! Oi, Jesus! Eu vim todos os dias, toda quarta-feira, eu vim na 12 anos. Mas eu perguntei, Deus, o que está faltando? Jesus falou, vai lá na casa dele. Está faltando Jesus na vida dele. Sexta-feira Deus me deu a oportunidade. Essa oportunidade que eu tenho aqui nesta noite de pregar para ele. E eu preguei para ele, Rubem, ele falou, deixei de dormir bastante, todo mundo visitou os amigos. Visitaram ele, abraçaram, eu devo dinheiro para ele. Não adianta, o dinheiro nessa hora não vai resolver nada. Quero um envelope cheio de dinheiro para ele. Deixei ele dormir mais um pouco, ele dormiu. Aí ela correu e falou, pode passar. Aí eu peguei, mas eu peguei com cuidado, só eu e ele coloquei ele na sala. Aí Deus falou para mim, e agora? Aleluia. Eu falei, Rubens, você falou ele. Você já aceitou Jesus? Você olhou para mim. Eu tenho ido na igreja. Deus. Mas só na igreja não adianta, Rubens. Você tem que aceitar Jesus. Aleluia. Nesta tarde, nesta manhã, eu queria te perguntar. Se você quer aceitar Jesus, eu levanto as duas mãos para o céu. Aleluia! Aí eu olhei por ele, peguei o óleo ungido, orei no joelho, orei por ele. A mãe dele chorou bastante. Nós fizemos aquela oração pentecostal. Aleluia! Ela sentiu a presença de Deus, ele sentiu. E eu falei com ele, repete comigo, ele falou, Senhor Jesus. Nesta tarde eu estou te aceitando como o único suficiente Salvador da minha vida. Escreve aí no livro da vida, Senhor. Não deixa de se amar. Acabamos de orar, o mundo levantou a mão, aceitou Jesus, orou. Ficou lá na sala conversando, de repente foi ter que ir embora. E foi para minha casa com a minha alma, pegando fogo, alegre. Cheguei em casa, falei com a minha esposa, o mundo vai partir para o Senhor, vai partir salvo. Aleluia. E agora, 3 horas da tarde, o telefone toca Rodrigo. Oi. Estamos todo mundo indo para o hospital, para a casa da senhora Eva. Por quê? Porque o Rubens morreu, não foi? É, o Rubens morreu, tocou para não, o Rubens está melhor do que nós. Deixando Jesus no segundo lugar, caminhando para o lado, para o inferno, não está nem sabendo.
dele. Está dentro da igreja, mas está aí para o inferno. Mas essa noite Deus tem um céu para você nessa noite. Oi, meu Deus! Foi, meu Maria, por essa oportunidade. Meu Deus! Quero agradecer o nosso pastor, o pastor Deus, o nosso pastor, os irmãos, os obreiros dessa igreja, a oportunidade, irmãos, que vai vir muito, muito, está agora aqui, agora no meu coração, Senhor, que vem muito. Meu Deus! Sou grato a Deus por reconhecer vocês, esse ministério. Maria, conhecer mais um povo, vai morar no céu, para Deus, na porta da sua casinha, Deus, meus irmãos, Luís, nosso irmão, mora no meu coração, que Deus abençoe a vida de cada um, quero agradecer essa oportunidade de estar nesta noite pregando a palavra de Deus. Mas um ano que eu não falo de Jesus Cristo no mundo, eu na congregação, eu congrego, a gente gosta muito de ouvir os irmãos. Mas Deus, Ele é tão bom que Ele nos deu a oportunidade para falar. Meu Deus. Irmãos, eu fiquei 40 minutos morto dentro do hospital, dentro do João 23. Aleluia. Fiquei 40 minutos morto. Eles me pegaram, fiz a cirurgia. E eles me colocaram dentro da máquina para fazer a cirurgia. E lá eu comecei a ficar, a passar mal. Eles tentaram me reanimar, foi me reanimando e não voltava. E entraram para dentro de mim, tiraram o corpo. No hospital, mandava para o João 23, chegou lá, ele estava aplicando aquele negócio no peito para me voltar e voltar. Com a transfusão de sangue, eles eram, não voltava. Enquanto ele estava lá, bem batendo aquele negócio no meu peito, eu estava num lugar tão gostoso. Aleluia. Tão gostoso. Aleluia. Eu não queria voltar de jeito nenhum. É, Jesus. Era um lugar tão tranquilo, aquela alegria, aquela felicidade, aquele lugar tão gostoso. Meu Deus. Eu estava num lugar tipo um repouso. Eu não via ninguém, mas eu estava lá quietinho para tentar sentar. Para não pesar, para não ficar cansado, para sentar rápido na vida. E eu estava lá num lugar tão gostoso. Meu Deus. E aqui embaixo eu estava me bombeando, me comendo, tentando me reanimar, eu me reanimava. E a minha esposa veio no trabalho, perguntou: doutor, o que está acontecendo no trabalho? No momento, com a dele da informação. Aí, mas o que está acontecendo com o meu marido? Ele falou: olha, ele está tentando me reanimar, mas está difícil. Na hora que passou mais ou menos 40 minutos, a vida me deu seguro, e a daquela falou: Rodrigo, aquele negócio falou: não, tem sim, voltou no meu coração, voltou pelo dele. Oi? Ela falou: o que está acontecendo? Nada. Eu tenho 40 minutos que nós estamos tentando te animar, você não volta, rapaz, onde é que você está? Eu estava num lugar tão gostoso, eu nem pensava em voltar aqui nada. Mas tem que voltar porque Deus precisa de ser voltado. Aleluia! Mas aí a gente voltando, dentro daquele leito de enfermidade, tinha uns 10, todo mundo foi, um pior do que o outro, e eu queria me suicidar. Meu cabelo para ser amputado. Meu tomou, teve um lá que tomou 6 tiros no peito, 2 na perna. O batimento cardíaco estava batendo 145. Aí a enfermeira do lado, seu aparelho que estava assim, vai morrer, vai dar uma porrada. Uma madrugada, 3 horas da manhã, eu falei: pô, Henrique, foi. Você quer aceitar Jesus? Eu falei: eu quero. Pro glória. Eu estou aqui naquela hora, no outro dia estava batendo 105. Glória! Aleluia! Eu sou um milagre aqui nessa noite. Glória a Jesus! Aleluia! Nessa noite falar de Jesus, eu quero pregar a palavra de Deus. Não quero tomar muito tempo porque vai ser realizada uma celebração. Então, às 6h30 eu quero comer. Aleluia! Quero nessa noite abrir a minha voz. Mal você teve o tempo. Livro de Jeremias. Graças a Deus. Esse conhecido dos irmãos, mas eu estava orando ao Senhor sobre esse texto aqui na cidade. Um dia eu estava orando. Eu quero nesta noite falar sobre o profeta Jeremias nesta noite. Capítulo 18, versículo de número 1 até o versículo 6. Aleluia. E diz assim a palavra.
Senhor que veio a Jeremias dizer: levanta essa casa do oleiro e lá farei ouvir as minhas palavras. E desci a casa do oleiro e vi que ele estava fazendo a sua obra, as suas formas. E o vaso que ele fazia de barro quebrou-se nas suas mãos. Então tornou a fazer dele outro vaso, conforme que pareceu bem aos seus olhos a fazer. Então veio a minha palavra do Senhor dizendo: porventura não podereis eu fazer de vós como fez este oleiro, casa de Israel? Eis que como barro nas mãos do oleiro, assim sois vós nas minhas mãos, ó casa de Israel. Glória a Deus!
foi para a cruz do Calvário, onde ele foi levado, morreu e foi para o Pai. E depois disso, o que, que acontece? Ele envia o Consolador, que é o Espírito Santo. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Enviou o Consolador, que é o Espírito Santo. Se pensou, nós estamos perdidos. Jesus morre e vai para o Pai. Quem vai ficar com Deus? Aí ele fala assim: eu vou para o Pai, mas fica tranquilo. Porque na casa do meu Pai há muitas moradas. Aleluia! Eu estou abrindo o caminho para ir para a casa do Pai, fica tranquilo. Que na casa do meu Pai há muitas moradas. E para onde eu vou, nós também irás. Jesus estava abrindo o caminho, mostrando para nós que a nossa morada é no céu. Glória! Tem muita gente pensando que a morada é aqui, está construindo casa, comprando apartamento, comprando um bote, comprando tudo, esquecendo de Jesus. Cuidado! A nossa casa não é aqui, a nossa casa é da glória. Nós estamos aqui em passado. Aí Jesus desce. Aí desce ele para nós. Agora ele vem em Jeremias e comigo. E ele vem até a casa do outro. Agora ele vem olhando o olheiro trabalhando. E o olheiro está trabalhando em Jeremias. Só me desceu a casa do olheiro e viu como é que o olheiro estava se trabalhando com a roda. Fazendo vaso. A primeira coisa que nós vamos ver aqui nessa noite é o bar. Aleluia. Aleluia. O que é o bar? É a casa de Israel que foi tirada do Egito, levada para Canaã. Também nós somos. Jesus colheita trabalhando em Jeremias, só ele não quer o bar. Mas quem é o bar? O bar aqui é eu e você. Que estava no Egito perdido na guerra do diabo. Ele foi e pegou nós, aleluia, e trouxe para a casa dele. Agora ele começa a trabalhar com o Pai, ele começa a modelar. Glória! E a é esse bom aqui, você já reparou, quando você veio para a casa de Deus, você estava todo quebrado. É verdade. Você estava todo sujo, você estava imundo, você estava cheio, coberto de pecado. Agora yeah.